tú dijiste, vale. Esquece, vale, desse tamanhozinho, velho. Tá nem dá muita, não. Rapaz, bem pertinho, doido. Eita, porra. Ai, ai. Aí, pra quem disse que não tem bicho aqui, ó. Ai, ai. Aí. Tão bem aqui em cima. Eu ouço demais. Tem uma pintadona aqui, ó, daqui, a armaria. Tá ali na moita ali, ó. Caladinho, tava rornando comigo. Na hora que ele me viu, subiu, começou a rornar. Pode vir. Olha o lugarzinho. Top, hein? Agora tá mais seco porque tá na seca já, né?